Acesso pela Steam. É free. Ultra quality. Vamos ver se o jogo assim fica tudo certo. Tá. Entendi. Entendi o inventário. Então. Primeiro eu tenho que entender o que é o jogo, depois eu compro alguma coisa. Primeira vez
Well done. Now get into the room and plant the bomb. Something's wrong. Hurry. Well done. Now get into the room and plant the bomb. Enemies detected. Damn, it's too hard here. Extraction point has changed. Keep going to the joiner. We'll make time to go.
comprar nada até eu saber o que é. Eu posso comprar, tá de boa. The quick match. Primeiro mesmo. Entendi. Objective almost complete. Don't quit now. Attack reload. Reload. Attack reload. Throwing grenade!
Vê se o time da te mexe. Invictus, a gente tá perdendo pra caramba.
C4 carrier is down. Recover the device. It's not easy. Não tem fase não, né?